Saudações a todos. Vamos iniciar mais uma aula focada em estudar o eletromagnetismo clássico, dando prosseguimento então ao nosso trabalho. Vamos escrever a força elétrica total, o vetor força elétrica total, e reposicionar esse escalar representativo da carga elétrica dos componentes, né, das cargas, das estruturas dotadas de carga elétrica, componentes ou que compõem ou as quais compõem o dipolo elétrico. Podemos então escrever carga elétrica multiplicada pelo vetor D, aqui o produto escalar com o operador nabla, esse operador nabla escrito em termos de x', y', z'. Este termo aqui nós temos aproximadamente, já discutimos em aulas anteriores em qual o motivo, e então R sobre índice linha igual a R após a aplicação do operador nabla. Muito bem, este termo pode ser descrito como vetor momento de dipolo elétrico. Então, aqui vamos escrever então a força elétrica total, aproximadamente um vetor momento de dipolo elétrico, produto escalar, operação de produto escalar com o operador nabla R sobre índice linha, aqui aplicado sobre o vetor campo elétrico R sobre índice linha, e após a aplicação do operador nabla, poderemos certamente escrever R sobre índice linha igual a R. Aqui nós temos um aproximadamente. Pois bem, então esta é a expressão. Agora vamos fazer, dar continuidade à análise. Vamos mais uma vez escrever as forças, como que nós escrevemos, vamos cuidadosamente escrever. Novamente, vamos aqui escrever a força então, o vetor força subíndice menos é igual a menos carga elétrica Q, o polo negativo do dipolo elétrico, multiplicado pelo campo elétrico subíndice menos, definido em aulas anteriores, com dependência funcional em R mais R subíndice menos. Muito bem, então nós tratamos isso em aulas anteriores, nós então escrevemos isso como aproximadamente menos que campo elétrico, com base nas últimas 10 aulas, nós fizemos esse tratamento detalhadamente, encontramos a seguinte expressão, R subíndice menos. Aqui, observando as notas de aula, produto escalar com o operador nabla R sobre índice linha, aplicado ao campo elétrico em R sobre índice linha, após o que substituímos R sobre índice linha pelo vetor R. Muito bem, então aqui aproximadamente. Ótimo, então a força elétrica subíndice mais é igual a Q, campo elétrico subíndice mais R sobre índice mais, perdão, subíndice mais aproximadamente Q, aqui campo elétrico mais R subíndice mais, perdão, subíndice mais, produto escalar com o operador nabla R sobre índice linha, aplicado ao campo elétrico em R sobre índice linha, com dependência em R sobre índice linha, após o quê? Refiro-me após a aplicação do operador nabla, R sobre índice linha é igual a R. Pois bem, então temos estas expressões. Vamos calcular agora o torque em relação ao ponto O'. Ainda precisamos fazer a seguinte observação, retomar a seguinte figura.